Olá, nossos amigos internautas, a você que nos acompanha aqui no nosso canal, o canal da TV SB Notícias. Hoje é dia 26 de janeiro de 2023. A partir de agora, você interagindo, participando aqui do nosso jornal compacto, sempre levando as principais informações da nossa cidade, do Brasil, do mundo, os problemas da nossa cidade de Santa Bárbara do Oeste, os problemas aí da sua rua, do seu bairro. Tem aqui esse WhatsApp onde você participa com reclamações, denúncias, flagrantes, envie fotos, imagens, vídeos aí do seu bairro aqui para a nossa central de jornalismo. 997-82-4426. É isso aí, vai compartilhando a edição de hoje. Se inscreva no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho. Vamos em frente que atrás está cheio de gente, meu povo. É isso aí, vamos lá. Olha, o homem preso suspeito de furtar uma agência de crédito na cidade de Nova Odessa. Foi lá no Jardim Santa Rosa. Nós temos esses detalhes aqui para vocês. Olha só, ele chega a quebrar a porta de blindex, né? Olha aí, ó. É suspeito de furtar. Ele entrou pelo buraco ali que ele fez, né? É, arrombou tudo lá, ó. O crime ocorreu durante a madrugada desta quinta-feira e as câmeras de segurança registraram a ação do criminoso. É, ele entrou lá nessa agência de crédito, aquelas financeiras, né, que emprestam dinheiro aí para as pessoas, para a população. E, aliás, nas imagens é possível ver o criminoso, ele quebrou a porta de vidro com uma pedra, invadiu o local. Ele pega dois computadores, dois celulares e uma mochila e em seguida foge. A Guarda Civil Municipal foi que atendeu a ocorrência lá na cidade de Nova Odessa. Outros equipamentos já tinham sido entregues a outra pessoa. Agora a polícia tenta localizar esse criminoso através dessas imagens de câmeras de segurança desta empresa de crédito em Nova Odessa. De Nova Odessa, vamos para Campinas, o caso da garotinha de 7 anos que morreu após um eucalipto cair no Taquaral, na Lagoa do Taquaral, em Campinas. Uma tragédia. A garotinha foi sepultada, familiares, estiveram presentes, a mãe, filha única, hein? Que barbaridade, que lamentável. A pequena Isabela Tibúrcio Firmino, de 7 anos. Ontem, quarta-feira, foi o velório, tomou a emoção, né? Comoção de todos. É, filha única, eles eram evangélicos, aliás, o pastor, o pai, o qual era muito conhecido lá em Campinas, o pastor evangélico Sérgio Luiz Firmino e também da pastora missionária Gislene Silva Tibúrcio Firmino, né? Olha, eles residiam em Hortolândia, lá no bairro Clara do Lago 2. Agora, as autoridades da cidade de Campinas, de todas as cidades, estão atentas aí, porque esse eucalipto que caiu, possivelmente pode ter outras espécies também que possam estar aí já em alerta, né? Pode ocorrer outra queda, mas é algo que tem que ser prevenido, tem que ter prevenção, né? Tem que fazer agora, né, abrir-se, né, um inquérito para apurar o porquê da queda desta árvore que poderia ter ocorrido aí até uma tragédia muito maior com mais pessoas envolvidas, né? Mas é lamentável, filha única, a pequena, né? E agora todo mundo, a cidade de Campinas e Hortolândia, todo mundo está enlutada, né? Sem sombra de dúvidas, enlutada com essa notícia aí que abalou a todos. Vamos lá, vamos voltar aqui para Santa Bárbara do Oeste. Olha, o 10º Batalhão, né, da Polícia do Estado de São Paulo, fazendo aqui uma varredura, patrulhamento aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Veja só, no Distrito Industrial da cidade, eles recuperaram uma carga de produtos de higiene avaliada em R$1,5 milhão. Os produtos tinham sido roubados na cidade de Louveira. Ninguém foi preso, nenhum suspeito foi detido. Segundo informações do batalhão, foi por volta do meio-dia, os militares foram informados, houve uma denúncia sobre o roubo de um caminhão carregado em Louveira.
A denúncia apontava também que o veículo tinha perdido o sinal de rastreamento aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste, na região do Distrito Industrial. E aí, com essas informações, os PMs passaram a fazer a varredura, como eu disse, as buscas pelo distrito, e acabaram encontrando essa carga na rua Irmã Aneta Snap. E viram aí esse barracão cheio de produtos de higiene, ó, lotado, né? Certamente tudo sem nota fiscal, né? Possivelmente, né? Se foi uma carga roubada, tal, que estaria fazendo aqui em Santa Bárbara do Oeste? A polícia já tem pistas aí desses possíveis envolvidos neste roubo de carga em Louveira, que foi parar aqui em Santa Bárbara, terminou aqui na cidade barbarense. Obrigado, meu povo. Obrigado aí a você que nos acompanha aqui no Jornal da TV SB Notícias. Lembre-se, tem indicações e reportagens, envie aqui para nós, para o nosso WhatsApp 997824426. Fica à vontade para você enviar a sua denúncia aqui para a equipe do Nilson Araújo, para a equipe do Portal SB Notícias. Vai se inscrevendo e compartilhem aqui a edição de hoje. Mexeu com você, mexeu comigo. Vamos lá para o rádio agora. Vamos lá, programa Espaço Aberto pelo FM 81,9 da Brasil.